dia, crianças! Bom dia com alegria! Olha, nós novamente aqui, vamos lá? Vamos aprender mais um pouquinho nesse dia? Hoje nós estamos com um conteúdo novo, maravilhoso! Olha só, nós vamos aprender mais um pouquinho com um conteúdo novo. Vamos aos dias da semana? Quarta-feira, dia 16 do 4 de 2020. Lembrando sempre, quem vem primeiro na data? O dia. Quem vem depois? O mês. E quem vem depois? O ano. Lembrando também que este mês, o nome deste mês que representa o número 4 é abril. Então, nós estamos no mês de abril, mês de comemorações especiais, que nem da Páscoa, comemoração também da vida de Jesus, que é muito importante para todos nós, que o papai e a mamãe podem estar contando essa história para vocês. E referente à Páscoa, há muitos e muitos anos que essa comemoração vem, e ela vem representar o amor, a amizade, a alegria, que é muito importante quando nós trocamos um com o outro. E agora nós vamos para começar a nossa atividade. E como a professora disse, é um conteúdo novo. E esse conteúdo, ele vem nos apresentar como que nós podemos ver os objetos em paisagens diferentes. Então, ó, meu lugar no espaço. Este conteúdo, ele vem trazer essa informação para nós de como que nós encontramos o nosso lugar, o nosso espaço, o meu lugar no espaço. E vem com as atividades. Ó, nós temos a página 163, 164, 165, 166, e 167. Então, vamos descobrir qual é o nosso lugar no nosso espaço, no nosso ambiente, aonde nós convivemos, aonde nós andamos, como que nós fazemos para ter esse espaço, que nem o corpo da professora está ocupando um espaço, a cadeira ocupa um espaço. Então, neste conteúdo novo, nós vamos estar relacionando todos os objetos, paisagem à nossa volta dentro desse espaço. Então, vamos lá. Vamos começar pela página 163. Meu lugar no espaço. Todos os alimentos que estão ao nosso redor podem ser vistos, ouvidos ou percebidos por nossos sentidos. Formam uma paisagem. Podemos fazer a representação de paisagens por meio de fotos, desenhos, mapas e maquetes. Olha só, essa primeira representação que nós vamos ter aqui na apostila, ela é de um bairro e ela é feita de um desenho. Ela vem ser vista na visão de cima. Lembra quando nós trabalhamos a questão de quando nós estamos vendo de frente, quando nós estamos vendo de cima, quando nós estamos vendo de lado? Então, aqui também nós vamos estar trabalhando esses movimentos que nós tínhamos aprendido anteriormente. Então, nesta página aqui, vocês vão estar olhando, observando bem essa imagem e tudo que nela está localizado. Agora, nós vamos para a página 164. Olha só, essa outra representação que vocês vão ter é uma representação do mapa da cidade do Rio de Janeiro. Então, ela traz várias localidades. Vocês podem estar prestando atenção que ela vai estar trazendo muitas localidades dentro da cidade do Rio de Janeiro. Então, eles vão estar trazendo aqui pontos de referência, nome de rua, comércio. Então, está ocupando um espaço. Então, ela determina um espaço onde nós vamos colocando
está colocando pontos de referência e também nós vamos estar representando várias maneiras desta paisagem. Então, agora também nessa mesma página, 164, nós estamos trazendo uma foto de uma vila cujo nome é Beco do Batman, ou Beco de Grafite, no bairro da Vila Madalena, em São Paulo. Também nessa imagem, ela traz várias características. Olha, aqui em cima, essa imagem, ela traz uma característica daquela cidade. E nesta mesma representação, aqui nessa outra cidade, em São Paulo, ela traz também várias características da paisagem, onde vocês podem estar observando a imagem. E na página 165, nós temos uma pintura a óleo, a paisagem do mar com gaivota, que também traz uma representação. Olha, porém, de uma forma diferente, porque, na verdade, aqui no, na página 164, quando a professora falou do Rio de Janeiro, que está trazendo as características dele, aqui, na verdade, essas características estão vindo na forma de um mapa. Você pode observar bem que ela traz, cada localidade, ela traz a forma de um mapa, para nós se localizarmos dentro das informações que traz os pontos de informações, né, que são os pontos de referência. E naquela de São Paulo, que a professora estava mostrando, ela traz uma foto desse bairro. Ó, é uma foto. E aqui na outra página, é um quadro, é uma pintura, então, que traz também características da localização dessa paisagem. Ela traz aqui as montanhas, ela traz até o pássaro, que ela traz a informação da natureza dentro dessa paisagem. Aí, logo abaixo, vocês vão ver uma nova representação, mas essa representação, ela vem em uma foto aérea. Ela vem de cima da cidade de São Paulo, olha, onde nós podemos observar que tem várias características, pontos de referência, que ela vem trazendo pontos de referência diferentes. Ela traz aqui as vilas, ela traz edifícios, ela traz uma área de plantação, ela traz alguns relevos aqui também. Então, nós podemos observar que as paisagens, elas podem vir de várias formas sendo representadas. Aí, nós vamos agora na página 166. Vamos ver que tipo de representação vão trazer esta paisagem. Esta aqui é uma foto, na verdade, uma representação mais acentuada e ela é longe. Por isso que ela traz mais características, ela traz mais pontos de referência, porque ela é vista do alto. Então, essa foto, ela foi tirada por um satélite. Olha só como que ela traz mais uma amplitude do espaço que está sendo tirado a foto. Olha, ela traz até as matas mais distantes, ela traz mais também a localização onde as pessoas moram. Aí, essa foto foi tirada de Brasília, do Distrito Federal, que é aqui também em nosso país. Aí, a de baixo, ela traz outra paisagem com outros pontos de referências, mas ela é uma maquete da Escola de Arte e é da Feira Industrial de Santa Maria. Olha só, é uma maquete que traz muitas informações da característica daquele lugar. Olha, ela traz aqui, vocês podem observar que tem um estacionamento,
os carros, tem iluminação. Então, vários aspectos dessa paisagem, desse local, foram colocados aqui nessa maquete. Agora, a professora quer que vocês releiam cada imagem, cada localidade e a forma como essas imagens foram tiradas, para vocês observarem que elas trazem informações características deste local aonde foram feitas. E quantas vezes for preciso vocês voltarem para vocês observarem cada imagem, cada informação dessas imagens, é importante para vocês. Assim, nós vamos agora para a atividade da página 167. Vamos ver o que esse exercício nos pede. Como você viu, são várias as possibilidades que temos para fazermos a representação de um lugar, trazer as características deste lugar. Cabe a nós decidirmos qual delas, no momento, é a ideal. Agora você vai imaginar que está precisando vender sua casa ou apartamento e, para isso, precisa montar um catálogo com imagens para chamar a atenção do comprador. Então, aquelas fotos anterior que nós vimos nas páginas, elas trazem informação e uma ideia do ponto de referência ou alguma característica daquele local que você pode exemplificar mais, que você pode observar mais. Então, aqui nessa atividade, ele está pedindo que agora você represente a sua ideia nessa atividade, aonde pede que você está fazendo uma venda. Pode ser de uma casa ou de um apartamento. O que você vai observar ao lado desta casa ou deste apartamento que você pode colocar como ponto de referência? O que você pode destacar? Vou dar um exemplo. Vamos supor que seja um apartamento. Ah, é um apartamento beira-mar. Então, você pode colocar essa característica, você pode desenhar aqui. Ah, e este mar? Este mar, ele vem como? Ele vem com bastante árvores. Que tipo de árvores tem? É uma árvore que tem flores? São coqueiros? São palmeiras? Venta muito? Dá para você desenhar alguma árvore ventando? E o calçadão? Será que tipo de calçada tem? Será que ela é larga? Será que ela é estreita? E como que é o movimento da rua? Será que é uma rua com pouco movimento? Ou tem bastante movimento? Passa muito carro? Então, essas observações você pode estar fazendo. Outra coisa, se for uma casa, essa localidade onde está essa casa que você vai vender, ela tem muita residência por perto? Que mais? Tem bastante movimento de carro? Tem poste, tem iluminação, que são os postes de energia? Que mais nós podemos verificar? Tem faixa de pedestre? Será que ela é asfaltada? Tem árvore na frente desta casa? Então, todas essas observações vocês podem estar trazendo no imaginário de vocês e fazendo o desenho nesse espaço que está aqui. Outra coisa, tem muita rua perto da casa aonde você vai vender ou vai alugar? Ela é de esquina? Então, essas observações você pode estar colocando aqui, fazendo nesse espaço este desenho. Lembrando que se for um apartamento, se for uma casa, você tem que desenhar primeiro eles,
para depois vocês colocarem os pontos de referência, para depois vocês colocarem mais alguma informação ao redor desse local que vocês vão estar vendendo. Que aqui, na verdade, essa atividade está pedindo que você vá imaginar que está precisando vender sua casa ou seu apartamento. A professora falou como alugado. Com alugado também você vai ter que colocar algumas informações para que chame a atenção. E é isso que você vai fazer aqui então, nessa atividade, dessa página, tá bom? E a professora vai encerrar a nossa aula aqui, esperando que vocês consigam fazer este desenho e trazer todas essas informações do seu pensamento no desenho. A professora deu algumas informações, mas vocês podem criar mais, tá bom? E a professora vai ficar muito feliz com a criatividade de vocês. E a professora vai encerrar essa aula nossa de geografia com esse conteúdo novo. E também dizendo, pais, todas as dúvidas que vocês tiverem, eu estou à disposição. Podem mandar mensagem, que eu vou estar à disposição de poder ajudá-los, tá? Crianças, a professora fica muito feliz de nós terminarmos mais uma aula. E a professora deixa aqui um pedido que vocês continuem se cuidando. Cuidando do papai e da mamãe, e que logo, logo nós vamos estar em outra aula novamente. Beijos e abraços de muito carinho. Tchau, até a nossa próxima aula.